Essa dica eu aprendi com o marceneiro profissional da Ana Maria Braga. Sim, aquele que corta madeira com elegância, como se estivesse fatiando pão de forma no café da manhã. Aqui eu precisava saber mais sobre marcenaria, já estava quase jogando tudo pela janela. Mas aí lembrei dessa técnica maravilhosa, digna de um mestre zen com serrote. Uma dica simples, tão simples que até o cara que só usa régua torta vai conseguir. E o melhor, sem passar raiva, sem arrancar os cabelos. Corte preciso, encaixe perfeito e autoestima restaurada. A madeira até agradece por não ter sido destruída.